Oi, eu sou Gustavo Cunha e tem trailer novo de Transformers na área. E a gente não vai perder tempo, né? Vamos logo dar uma olhadinha nesse trailer mais atentamente. A gente já começa com essa cena da Isabela tirando uma soneca com três mini Dinobots. Você vai perguntar, esses são Dinobots ou são Predacons? Eu vou dizer que são Dinobots, porque a gente já viu eles em algumas propagandas dos Estados Unidos. E cara, sim, eles vão vender muitos bonequinhos e bichos de pelúcia com esses mini Dinobots. Mas eu ainda não sei como eles vão explicar a existência desses mini Dinobots. A gente já viu que mais adiante no trailer, o Grimlock, aquele Transformer que se transforma em um dinossauro, também aparece nessa mesma locação, que é o Ferro Velho. Então ele provavelmente tem uma ligação com esses mini Dinobots. Os roteiristas têm muita coisa para explicar nesse filme, né? Indo adiante, eu acho que, pelo que a gente pode ver, a Isabela tá passando um tempo escondida aqui nesse Ferro Velho. Isso pode ser depois de ela ter sido resgatada pelo Cade Yeager naquela outra cena. Meu palpite é que ela vivia com Squeaks e com Kelopie, e agora ela tem que se esconder dos Decepticons por algum motivo. Por falar em Kelopie, esse é o nome desse queridíssimo Autobot que a gente tá vendo aqui, que eu acho que vai ter a sua existência abreviada no filme. Acho que ele vai bater as botas no começo da história. Eles soltaram um clipe com a Isabela e as outras crianças junto com esse trailer, mostrando eles se escondendo daquela cruza de ED-209 e Gecko do Metal Gear 4. E eles se escondem justamente embaixo do Kelopie. E a gente descobre nesse clipe que a Isabela já conhece ele. Provavelmente ela tá levando essas crianças pela primeira vez nesse lugar, enfim. E a próxima cena do trailer é o Kelopie sendo atacado, e eu acho que esse míssil é dos Decepticons, que devem estar rastreando Autobots. E a Isabela tendo que se despedir do seu amigo. Pois é, acho que ele vai se sacrificar para que ela tenha uma chance de escapar. Depois disso, nós temos finalmente uma cena com Squeaks, que vai ser o melhor amigo da Isabela no filme, e a forma alternativa dele é uma lambreta. Aqui a gente vê a Isabela contracenando com Bumblebee e com Crosshairs, que tá aqui atrás, olha ele, ó. Essa cena é muito interessante, a gente vê a Isabela com esses explosivos aqui, que ela tá pronta para jogar nesse robô, que, caso você não saiba, não é um Decepticon, e sim um robô feito pelos seres humanos, provavelmente para caçar qualquer tipo de Transformer, seja Autobot ou Decepticon. Eu não sei de onde ela tirou esses explosivos. Se fosse em Game of Thrones, eu diria que é o fogo vivo, lembra? Mas aqui deve ser uma coisa bem parecida, isso pode inclusive ser Energon, mas é claro, isso é só uma especulação. E interessante é que o que acontece aqui é que esse robô é alvejado por outro igual a ele, olha aqui. Então alguém deve ter enganado eles de alguma forma, quem sabe até a própria Isabela, ou esse robô pode ter sido reprogramado pelo próprio Cade Yeager, que a gente sabe é um cientista, um inventor. Squeaks aparece talvez tentando distrair aquele robô que estava perseguindo as crianças e acaba sendo capturado pelo queridíssimo Megatron. Agora sim, uma cena mostrando melhor o Megatron, já de volta a um corpo mais digno e não aquela coisa que parecia uma alegoria de escola de samba do outro filme. E a maior pergunta a respeito desse filme é como eles vão fazer para explicar o retorno do Megatron ao corpo dele. Se você se lembra do filme passado, ele estava com a mente dentro de um corpo criado pelos seres humanos e se chamava Galvatron, uma adaptação da animação de 1986. Na verdade, esse corpo de agora é um corpo diferente do corpo que ele tinha antes de ser destruído e transformado em Galvatron, se você prestar atenção. Eu tenho uma teoria para essa volta ao corpo de Megatron que eu explico lá no meu outro vídeo sobre Transformers. Mas realmente a minha teoria é só um palpite, né? Existem várias formas diferentes de eles explicarem o que aconteceu, mas eles vão ter que explicar. E essa explicação vai ter que ser boa. Embora eles possam simplesmente não explicar essa mudança, e não seria a primeira vez que a gente vê isso acontecer. O próprio Optimus Prime mudou de visual no último filme, se você se lembra. Ele era assim e passou a ser assim. Então, se o Optimus Prime pode mudar, o Megatron também pode. Embora eu realmente achasse conveniente uma explicação para a mudança de visual. De qualquer forma, ele pegou o Squeaks. E essa outra cena aqui é demais, né? A Isabela simplesmente sai de onde ela tá escondida para enfrentar esse bando de robôs valentões. Por sinal, esse trailer é todo com o foco na Isabela, né? Pois é. E eu contei 5 Decepticons aqui, olha só. Eu acho que esse pode ser o momento em que o Cade Yeager conhece a Isabela. Acho que ele provavelmente estava armando algum tipo de emboscada para eles e a Isabela acabou aparecendo no caminho. Essa cena aqui é uma referência direta a Transformers Prime. Se você acompanha a série, você deve ter visto. A gente sempre vê a Michael e o Bucklehead assim, ela tá sempre no ombro dele. Uma coisa que a gente sabe é que os roteiristas desse filme se basearam não só nos filmes anteriores a esse, mas em tudo que já saiu de Transformers até hoje, sejam as animações, os quadrinhos, as séries, tudo. Então, essa aqui é uma referência a Michael e Bucklehead. Essa versão do Hound me parece uma adaptação do Bucklehead da animação. E esse take aqui é a prova disso.
Aqui a gente tem novamente o Squeaks, e ele se encontra com a Isabela. E essa cena é interessante. Que lugar poderia ser esse? Será que poderia ser o interior da nave do Lockdown, que caiu na Terra no final de Transformers 4? Olha, até poderia, mas eu acho que esse é um lugar novo. Provavelmente aquela estrutura que a gente vê emergindo do mar nos outros trailers. Porque a gente tem o Cade Yeager aqui e a personagem da Laura Haddock. E se você prestar atenção, eles estão no meio de duas estátuas de cavaleiros, olha aqui, ó. Pois é. E aqui a gente vê o Grimlock, naquele mesmo ferro velho onde a gente viu a Isabela dormindo com os mini Dinobots. Então ele provavelmente pode ter algum tipo de parentesco com eles. Essa cena é engraçada porque a gente vê o Grimlock interagindo com seres humanos. A Isabela tá rindo, o Cade Yeager tá dizendo pra ele largar o carro. E ele é uma criatura extremamente selvagem, agressiva, mas agora pelo jeito ele tá aqui, de boas, curtindo com seus camaradas humanos. A última vez que a gente viu ele, ele tava com os outros Dinobots na China. Então resta saber como foi que ele fez pra viajar de lá até os Estados Unidos, onde provavelmente essa cena acontece. Então, meu amigo, minha amiga, como a gente viu, os roteiristas têm muita coisa pra explicar nesse filme. Pois é, e hoje a minha pergunta pra você é diferente. Eu quero saber quem é o seu Transformer preferido de todos os tempos. Pode ser de qualquer lugar, dos filmes, dos quadrinhos, das animações, me diz quem é e por quê. Bom, e antes que você me pergunte, eu já vou adiantar quem é o meu preferido. Na verdade, é uma preferida, a RC, a versão dela de Transformers Prime, porque ela é muito charmosa. E agora você me diz quem é o seu favorito. Ah, e se tudo der certo, amanhã tem o review do novo trailer da Mulher Maravilha. Pois é, e por hoje era isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, dá um likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa as notificações pra ficar sabendo sempre que aparecer uma novidade por aqui. Já sabe, né? Toda semana tem vídeo novo. E agora eu tô me puxando pra fazer mais de um por semana. Uma vez mais, muito obrigado e até a próxima.